Havia uma pequena cidade de poucos habitantes. Um rei poderoso marchou sobre ela, cercou-a e levantou contra ela grandes rampas de ataque. Havia na cidade um homem pobre, porém sábio, que poderia ter salvo a cidade com a sua sabedoria. Mas ninguém se lembrou dele, porque aquele homem era pobre. Mais vale a sabedoria do que a força. Mas a sabedoria do pobre é desprezada, e as suas palavras não são ouvidas. Deve-se antes escutar as palavras calmas dos sábios do que os gritos de um chefe no meio de insensatos. Mais vale a sabedoria do que as armas de guerra, mas basta o erro de um para arruinar as vantagens de muitos.